Que droga. Quanta neve. Finalmente terminei. É, você fez um bom trabalho aqui. Viu só? Eu disse que eu sou multitarefas. Eu só não imaginava que fosse tão cansativo. Os meus braços estão doendo. A ideia foi sua de passar as férias aqui na montanha, então você que lide agora. Ah, é, vai ser assim então. Da próxima vai ser você que vai estar segurando essa pá aqui. Nada disso, a gente dividiu muito bem as tarefas, tá? Eu tava fazendo um delicioso chocolate quente pra gente lá dentro. Vai cair muito bem agora. Ei, nada disso. Parando pra analisar melhor, eu acho que você não fez um trabalho tão bom assim, não. Olha o tanto de neve que tem ali. O quê? Aonde? Eu tirei tudo. Ah, não tirou não. Olha o tanto de neve que tem ali atrás de você, naquele canto. Não, eu tenho certeza. Eu tirei tudo. Aonde que você tá vendo neve? Eu tô vendo neve nas suas costas agora. Eu deveria ter suspeitado. Não se pode confiar em você aqui, né? Bobiô, toma bolada. Lindo. Ok, então. Você tá declarando guerra comigo. E você sabe que isso nunca dá bom pra você, né? O que você tá fazendo? É melhor você correr, meu amor. Amigo, não. Vem aqui. Amigo, não. Não. Você vai ver Não, só. sai daqui. Não foge, não. Não, Vem. não. Não. Me larga. Não, sai daqui. Jungo, olha só o que você fez. Deve ter entrado meio quilo de neve na minha roupa. Ninguém mandou você me acertar com uma bola, né, lindo? Olha, vamos levantar daqui, senão a gente vai acabar ficando doente. Ah, nada disso. Você vai ficar aqui mais um pouquinho, sim. É o seu castigo. Jungu, eu tô falando sério. A gente vai pegar uma gripe, ou pior. Relaxa, meu bebê. Se você ficar doentinho, eu cuido de você, tá? Olha, se a gente entrar agora, a gente pode tomar um banho bem quentinho de banheira, eu e você juntinhos, e depois tomar o chocolate quente que eu fiz. Tá bem gostoso. Eu coloquei marshmallow. Malandrinho, você acha mesmo que vai me convencer com isso? Ah, bem, sim. E você tá totalmente certo, me ganhou no banho de banheira. Bem, Eu sabia. mas isso não quer dizer que eu esqueci, tá bom? Você vai ver só. Só um gole do chocolate quente e alguns beijinhos na banheira vão te fazer esquecer rapidinho. Bobão. Tá aqui o seu chocolate quente. Eu vou ver se tá bom mesmo, pra ver se você tem moral pra criticar o meu trabalho duro Ai, na frente Deus. da nossa casa, tá? Deixa eu ver. Tá bom. E aí? Droga, assim não dá nem pra te xingar. Ah, é. Fazer o quê? Eu tenho talento pra coisa. Olha só! Eu disse Eu disse o que quê? a gente poderia ficar doente. Se você tá espirrando, provavelmente eu também vou. Isso é tudo culpa sua. Relaxa, meu bem. É só uma gripezinha. Logo passa. É, vai passar. Com os remédios. O quê? Não. Fica aqui, eu vou buscar um pra Não, você. amor. Não, não, não precisa. Eu já tô tomando chocolate quente, olha. Eu vou ficar bem rapidinho. E desde quando chocolate quente cura a gripe, Jongo? Você já viu por acaso em algum jornal ou algo do tipo? Não, mas não é qualquer chocolate quente. Foi o chocolate quente que o meu gatinho fez pra mim. Tá? Tem muito amor, carinho e diversas curas pra esfriar. Jungu, você já tem 24 anos. Você não pode ficar fugindo de remédio assim. Mas é que tem um gosto tão ruim, amor. Vai, deixa essa passar. Não, Por Jungu. favorzinho. Você pode fazer aquele chá de limão com mel que você faz pra mim. Que tal? Eu gosto.
Tá, tá bom. Muito obrigado, meu bem. De nada. Eu tenho que parar de mimar tanto você desse jeito. Você vai trocar o remédio pelo chá porque você me ama e não consegue resistir a mim. Você. Talvez seja por isso, tá? É que eu não consigo lidar com esses seus olhinhos lindos quando você me pede. Eu sei, eu sou totalmente irresistível. Convencido. Você não pode negar, tá? Você derrete mais por mim do que a neve derrete com o calor da lareira. Eu adoro quando você fala essas coisas, todo charmosinho assim pra mim. Você gosta, é? Você tem certeza que quer me beijar? Você pode acabar ficando resfriado também. Se eu acabar pegando o seu resfriado por te beijar, eu não me importo. Eu faço quantas xícaras forem necessárias de chá de limão com mel pra gente. O que foi? Você vai precisar de ajuda para fazer a xícara de chá? Sim, por favor. Obrigado.